Eu apaguei o fogo! Apagaste? Apaguei! Parvo. Não, velho, mas foi de pagar. Queima-se a gaita, puto. Está quentinho! Aquilo apaga o fogo. Não vi que aquela caixa já não tem escudo? Tinha fogo antes! Daniel, posso meter um vídeo tipo que eu acabei de gravar? com vinagre. Mas tipo, vou meter com um chapá. Posso meter o vídeo que eu acabei de gravar? Tipo, só para assim por um segundo. É, fica a ver antes. Ok. Quantos minutos é que dura esta música? Vê lá. Oh, não tenho o suficiente para gravar. Vai ter que ficar cortado a meio. Puta, a minha vida é isto, caralho. É alguma ocasião especial hoje? É o São Pedro, não é? Cuidado, não aparece no vídeo. Hoje é o São Pedro? Ok. Já tiraste raio? Tem grande? Sim. Ah, banana. O Daniel foi xixi para a acha normal. Fogo, meu. Cheira mesmo a mim. Cuidado, Soraya. Eu tenho que pôr esta linha para cima só. Eu amplio, já. Vou ampliei, podes pôr, é sua. Espera aí. Vai para aquele lado. Vai para aqui. Espera, só falta 10 segundos, aguenta aí.